DG ABC Entrevista. E agora nós vamos conversar com a segunda banda de um hall de oito que nós vamos conversar neste domingo para você conhecer todas. Eu estou lá de gerê e digo eles que são da De Facto, De Fato. Nome um pouquinho mais complicado e eu quero saber o histórico delas. Obrigada pela presença. Obrigado a vocês. De professor. Facto, De Fato, por quê? É, bom, foi um nome casual, assim, né? O fundador do De Facto, do Baixo, que já saiu da banda, por motivos que ele, ele quis sair da banda, ele teve outros projetos e tal. Ele acabou na verdade ele queria de fato mas de fato já existe esse nome então acabou procurando não teve muita opção assim dentro da, do contexto e ficou como de fato e como já tem um de fato estrangeiro a gente teve que colocar o de fato também então ficou de fato de fato frisando é o nome da <laughs> é. banda e vamos para o contexto né você falou que a banda ela surgiu em 2003 então vocês têm bastante estrada Isso. conta um pouquinho para mim o histórico em 2013 a gente se formou, né? é, não é a mesma formação atual, saíram dois componentes, do Baixo e o Spike. E o projeto foi para fazer banda autoral, nunca para tocar cover. assim, A gente não era essa ideia, porque a gente já veio de. Cada um veio de uma banda diferente, de outras experiências, de outros estilos. E a gente veio para desenvolver o, o som autoral mesmo. Então, desde 2003 a gente gravou um primeiro CD mesmo, em 2004, 2007. E, e sempre com som autoral. Essa foi a ideia. A ideia foi só fazer som autoral, não, não tocar cover. Né? Beleza. Acho que é legal também de estar, a gente está, a gente teve, a gente tem... Estamos gravando o terceiro CD agora, na verdade, né? Uhum. Então, a gente teve o primeiro CD em 2007, intitulado pavio Depois, Sim. em 2010, 2011, a gente lançou um segundo CD chamado Menos Colorido, Mais Pegada. Foi um EP, na verdade, de seis músicas. E agora a gente está gravando o terceiro CD, vai ser um CD completo também. A gente vai querer prensar, enfim, divulgar a nível Brasil mesmo. Vai chamar três. Três? Tem yes. data de lançamento? Provavelmente no segundo semestre, agora a gente já consegue fazer o lançamento desse CD. Muito é legal. E é bacana porque o autoral, o CD, né? vocês criando isso, Sim. é uma expectativa muito interessante. Só para a formação da banda, eu estou com os dois, mas a formação é de cinco? São cinco. E eu estou com quem aqui? Gerei vocalista. Vocalista? Isso, o guitarrista, eu e sou guitarrista, digo. Isso, tem mais um guitarrista que é o Grace. Uh, temos o baixista, que é o alemão, que é o novato. Ele está é? na banda há três meses, é. né? Que ele tá Bacana. com a gente. Que ele traga sorte também. Ah, é? por favor, é. né? E tem o cabeça o baterista também, que o cabeça e o eles estão desde 2003 na banda, né? São, Formação são, desde são, o começo. Muito é. interessante. É, influência, quem vocês buscam? Tem algum nome que sempre, tem algum sonho? Como funciona essa parte? Bom, influências é. é a gente tem influência, parte por banda estrangeira, né? Então a gente tem. Rejeiters de Machine, System of a Down, que mais? P.O.D. P.O.D., Seven, Dusts, é uma, uma, é um rock mais não tão comercial assim, uma coisa mais pesada, né é, mas acho que é uma coisa legal assim apesar das nossas influências a maioria serem estrangeiras a gente procura fazer um som procura não nós fazemos um som em português né sim as nossas letras são todas em português tudo mais a gente procura fazer um rock de qualidade pesado mas que passe também a nossa mensagem a gente faz no que a gente acredita na verdade que legal e isso você pelos seus fãs e tudo mais sim vocês acreditam nessa valorização também da nossa língua nativa sim, né com fazendo certeza. de língua portuguesa claro com certeza acho que é, para a gente passar a nossa mensagem falar do que a gente vive Uh, da realidade brasileira, enfim, da região onde a gente mora, nós somos todos aqui de Santo André, todo mundo mora aqui é. em Santo André. Então, acho que a mensagem tem que ser na língua nativa, né? A mensagem é: o que a gente quer passar tem que ser entendido pela nossa língua mesmo. Né? Bem interessante. E festival, é, eu achei interessante que vocês já participaram, gostaram. É, é, esse contato com o festival, como funciona com vocês? É, o festival com a gente foi uma coisa que. A gente fala, falava na época, a gente, ah, encontramos os caminhos para a gente conseguir seguir com música autoral, porque é muito difícil com música autoral ter espaço nas casas para tocar, né? E, e foi em 2007, acho, 2008, 2007, 2007, 2007 a gente Festival. participou no Festival de Campinas, acho que eram duas mil bandas inscritas foram escolher 300, dessas 300 a gente ficou em quinto no final. É. E isso deu, um, deu um, uma, uma, repercussão é, uma repercussão grande, assim, e, tanto que a gente gostou de festival é participamos do festival em casa noturna no, no manifesto no, no café aurora e a gente ganhou no manifesto a gente ganhou no café aurora no café aurora a gente fez duas duas edições dois anos seguidos e assim foi o pessoal foi conhecendo as músicas e assim, foi a gente foi pegando é, um público diferente na região vocês já se apresentaram em algum festival em alguma participação na Santo André a gente já participou a gente tocou em alguns eventos já da prefeitura tocamos no aniversário de Santo André no ano passado é, junto com Tijuana, Kiara Rocks, Supla, Supla né, os Brothers of, Brothers of Brazil Esse ano a gente tocou também no aniversário de Santo André Foi só que tiveram vários eventos pela cidade, né? Então a gente tocou no, agora no, na Concha Acústica Junto com, com os parceiros do Pânico X, do Skik Foi bem legal A gente já tocou também no Canja com Canja Lá na, no saguão da, da, do, da prefeita, do teatro, era. da prefeitura. prefeitura. Então a gente tocou bastante aqui pela região e algumas casas por aqui. É também. uma estrada também que vocês já tem um pouquinho mais de tempo, né? Desde 2003, <laughs> e isso é bem bacana. Mas é, nós estamos aqui para que vocês também falem com o público e com os jurados, né? Que vocês ainda passam por um crivo, que são de oito bandas, vão sair quatro. Uhum. Então eu quero que vocês agora falem com eles. Por que vocês devem ser escolhidos, né? Isso é muito importante. Estou vendo aqui que tem um histórico e tudo mais, mas é importante que eles saibam por que vocês devem ser escolhidos. Bom, é, eu acho que a gente quer mostrar o nosso som e mostrar é, toda, a nossa, toda a nossa vontade de, de, de fazer uma coisa diferente, porque o cenário nacional não está não, não dando muita abertura para som mais, um rock diferente, assim, é um rock meio enlatado, a gente chama, uma coisa meio comercial, e a gente é meio diferente, a gente quer mostrar isso. Tem muita gente que, que gosta, tem muita gente que aposta na gente, e a gente aposta na gente. Então é, é, é isso que a gente quer, a gente quer fazer uma coisa diferente. A gente no... quer, na verdade, quer, mais do que tudo é mostrar o nosso sonho. É. Porque o nosso sonho realmente é tocar, é, é, é fazer as pessoas felizes, é, é passar a nossa mensagem, é fazer com que as pessoas também acreditem no que a gente acredita. Né? É, então é, é mostrar o nosso sonho, é mostrar o nosso trabalho. A gente, apesar de a gente não viver de música ainda, infelizmente. Uh, mas um dia a gente espera chegar lá, é claro. E acho que esse é um grande passo, tocar para um grande público, é nisso que a gente acredita e é por isso que a gente. É... Acredito que a gente tem que tocar nesse festival. Bem interessante. Que o sonho de vocês seja o sonho de todo mundo que está em casa, que tem vontade também de tocar. E que o grande ABC e o diário do grande ABC proporcione sempre isso. Sucesso para vocês, tá bom? Obrigado. Que vocês continuem. Um abraço em toda a banda. E nós ficamos por aqui, porque depois outra entrevista com outra banda para vocês.